E aí, galerinha do YouTube, tudo beleza com vocês? Leva falando mais uma vez, galera. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E nesse vídeo de hoje, eu estarei começando mais uma série aqui no canal. Desta vez, o LEGO Marvel Super Heroes, beleza? Vamos ver aí a vinheta, né, do... Galera, deixem um vídeo em tela cheia, beleza? Coloquem na opção tela cheia aí pra vocês lerem a legenda do jogo, beleza? Tá legendado em português. É, então foi esse o início aí, né, do nosso querido joguinho. Beleza, então vamos lá, galera, vamos começar. Deixa eu só ir em opções primeiro aqui, vamos ver. Música, áudio, ok. Ok, controles. Vamos lá então, vamos clicar aí pra começarmos um novo jogo, né. Beleza. E agora um pouquinho de história, né? Porém, não é tanta história quanto o Naruto, não, tá, galera? Esse jogo é menos história, só nessa parte do começo mesmo para explicar. Sorry, surfer dude, but you're headed for a wipeout. Iron Man. I'm reading an incoming ship. Watch out, it's about to open fire. Are you all right? Ow, ow, and more ow. With these cosmic bricks, the world will be mine to rule. Doutor Destino. I should probably prevent it from being destroyed. This would have been much easier had you captured the board intact rather than blasting it to pieces. The Avengers showed up. They know how to ruin every good evil plan. Your plan is still fantastic. A poor choice of words, God of Mischief. I prefer to think of it as spectacular, maybe stupendous. I've hired every villain, bad guy, and dark minion I could find. To help assemble Dr. Doom's Doom Ray of Doom. Sort of a mouthful, but all right. Speaking of that... Silence! Now we must track down more of these cosmic bricks to build my weapon. As you command, oh most doomful one. Abominável e o Homem de Areia. I let these bigwigs go. Watch you bring me some of those cosmic bricks. Na verdade, o Homem-Areia, né? That guy's got sand for brains. Temos o nosso querido Homem de Ferro aí. Holding Grand Central hostage at rush hour? Now that's criminal. Hulk, you have to remember to look before you leap. Oh.
I know, bad guys. The S.H.I.E.L.D. folks think we need to formulate a careful plan attack using... Or we just smash our way in. Muito bom, cara. O Homem de Ferro é muito engraçado, como assim. Beleza, galera. Começou a pancadaria, mano. Começou a pancadaria, velho. Vamos lá, então, mano. Vamos primeiro sair quebrando tudo, né? Que a gente sabe que... Beleza. Eu dei uma jogada nesse jogo só pra ver os controles básicos, tá? E, basicamente, cara, a gente consegue quebrar tudo nesse jogo, né, velho? O que é uma coisa muito boa. A gente quebra os carros e ninguém prende a gente, é coisa legal. E ainda vem moeda pra gente pegar, mano. Uou! Então a gente fica quebrando tudo ali, tá? Muito bom. Tem esses bichinhos aí, não sei. Calma, Hulk, tenha calma. Beleza. Calma, Hulk. Não bata, Hulk. Não bata nas pessoas, Hulk. Não bata nas pessoas. Vamos lá. Vamos quebrar essa... esse paranoia todo aí, tá? Esses bichinhos tão pequenos, cara. Oh, my. Olha o abominável lá. Nossa. Quase na minha cabeça. Que isso, hein? Que menino nervoso. Nossa, ele tá fazendo o que ele mesmo fez com o Thor. Nunca tinha visto esse combo. Just as well I charged my batteries this morning. I think it's gonna be a long day. Cara, o legal desse jogo é isso aqui, ó. Que você pode sair voando pelos cenários. Isso é uma coisa muito legal, tá? E você pode quebrar essas coisas aqui também, tá? Que aparentemente ninguém liga, ó. Dane-se, então você quebra tudo pra pegar as moedinhas, tá? Menos isso. Caraca, isso aqui é indestrutível. Primeira coisa que eu vejo que não tem como quebrar. Enfim, né, galera? Vamos ao que interessa. Vamos trocar pro Hulk aí. Vai, Hulk. Beleza, vamos lá, vamos lá, vamos lá pegar isso daqui. Joga lá no abominável, vai. Boa mira, parabéns. Nossa, que isso, mano. Boa mira, parabéns. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Hulk, dá uma porrada. Hulk angry. Hulk angry. Que piadinha, viu? Que piadinha, minha gente. Isso daqui é pra quê? Ok, salvar e continuar. Tá. Caraca, o Hulk é todo brabão, mano. Que isso? Batendo no próprio companheiro. Essa ignorância. Beleza. O que mais? Ah, ótimo. Agora um trem. Agora um trem.
main terminal. Hulk hate delays! Caraca, eu dou um tirinho no Hulk, né? Não acontece nada com ele, mano. Agora, se o Hulk dá um soco no Homem de Ferro, já era, cara. Cara, muito da hora, mano. Muito da hora. Você é doido. Esse joguinho de Lego é muito legal, galera. Sério mesmo. Provavelmente muitas horas de diversão aí pra nós. Beleza. Só precisávamos derrotar um número certo, né, de monstrinhos de areia. Ele sempre faz uma piadinha, né, mano? Ok. Olha o Hulk, mano. Eu tô batendo... Nossa, Hulk, que isso, cara? Tô batendo na galera aqui, mó de boinha. Ele faz isso, mano. Beleza. Pegar essa vida aqui. Opa, sumiu. Tá, pegar essa daqui, beleza. Ok, você vai precisar molhar essa parede de areia para enfraquecê-la. Muito bom, muito bom. Olha quanta moeda, que bom, adoro moeda, adoro moeda. Tá. Vamos lá, vamos lá. Bora, Hulk. Muito bem. Nosso querido Homem de Ferro, e agora? Ah, ótimo, agora é um castelo. Super Zeros. Good luck getting past this. Superheroes. A large building I don't own yet. Caraca, Hulk, já falei, Hulk. Não chega assim de brabo não, cara. Caraca, mano. Que isso, Hulk? Você tá me batendo? Caraca. Beleza. Pera aí, caraca, beleza. Tá, beleza. Não consigo construir graças ao querido amigo Hulk aí que... né? Tá sempre batendo pra caramba na gente. Pronto, vou deixar o Homem de Ferro controlar que ele fica voando, tá? Hulk, remember, you can transform back to normal if you calm down. Beleza. E agora o Spider, né? Chegou a hora do herói preferido de todo mundo, quer dizer, do meu pelo menos. Mano, esse cara é mito, mano. Esse cara é mito. Que força o Homem-Aranha tem, né, pra carregar o Hulk, mas tudo bem. Pô, puxa o Hulk, né? Censuraram, né? Que incrível. Beleza. É, galera, então nosso primeiro episódio, né, vai ficando por aqui. Caraca, mano, o Homem de Areia, ele é muito fera, velho. A gente tem que fazer isso tudo ainda aqui pra chegar nele lá, né? Vai demorar um pouco. Então, finalizando esse episódio por aqui. O segundo episódio, se vocês curtirem esse primeiro, pode ser maior, tá? Muito obrigado, galera, a todos vocês que assistiram. Deixem um like se vocês curtiram esse vídeo aí. Compartilhe com seus amigos nas redes sociais. E também, galera, me siga nas redes sociais, tá? Facebook, Twitter, Google+. Olha o Aranha como ele vai, mano. Caraca. Enfim, Facebook, Twitter, Google+, Instagram, beleza? Me siga em todas as redes sociais que eu sempre atualizo quando eu lançar vídeo novo. Galera, muito obrigado novamente a todos vocês que assistiram. Valeu, falou. Fui! Ihaaa!